um grande navio para transportar reis e rainhas. Eu posso ficar aqui no alto da montanha mesmo, mas eu quero ser muito alta, mas muito alta. E quando as pessoas olhem para mim, lembrem de Deus. Porém, alguns anos se passaram. Certo dia, vieram três lenhadores e cortaram todas as árvores. Elas ficaram ansiosas, esperando serem transformadas naquilo que sonhavam. A primeira árvore foi transformada num coxo de animais coberto de feno. Virou um simples e pequeno barco de pesca, carregando pessoas e peixes todos os dias. A terceira árvore foi cortada em duas vigas grossas e pesadas. Thank you.
A terceira árvore vestiu horrível e cruel. Mas no domingo de manhã, algo extraordinário.